As autoridades em Kiev declararam repetidamente que a única oferta de paz aceitável incluiria uma retirada completa das tropas russas de todas as áreas ocupadas, incluindo a Crimeia. O Kremlin, inesperadamente, disse que está aberto a negociações com a Ucrânia para pôr fim à atual guerra da Rússia contra seu vizinho, mas diz que precisa de esclarecimentos sobre quão pronta Kiev está para participar das negociações de paz. De acordo com o porta-voz do Kremlin, Dmitry Peskov, a Rússia, como um todo, está aberta ao processo de negociação, mas primeiro precisamos entender o quão preparada a Ucrânia, o lado ucraniano, está para isso, o quanto o lado ucraniano tem, digamos, permissão de seus curadores, porque até agora, você vê, declarações muito, muito diferentes estão sendo feitas e ainda não está totalmente claro. Além do problema geral com a legitimidade de Zelensky, há também um problema, de fato, com uma proibição legislativa de quaisquer contatos e negociações com o lado russo. Antes da invasão em grande escala da Ucrânia em fevereiro de 2022, Putin e outros políticos russos proeminentes fizeram várias alegações de que o presidente ucraniano Volodymyr Zelensky era um fantoche do Ocidente, alegando que todas as decisões estavam sendo tomadas em Washington ou Bruxelas e não em Kiev. As autoridades russas e a mídia estatal também tentaram repetidamente deslegitimar o líder ucraniano, fazendo uma série de acusações contra Zelensky, como ele ser um nazista ou um usuário de drogas. Nenhuma evidência foi fornecida para nenhuma das alegações. Além disso, nenhuma das alegações foi provada como verdadeira ou confirmada de forma independente. As autoridades em Kiev declararam repetidamente que a única oferta de paz aceitável incluiria uma retirada completa das tropas russas de todas as áreas ocupadas, incluindo a própria Crimeia, que Moscou anexou em 2014. O presidente ucraniano Volodymyr Zelensky adotou um tom incomumente contido ao se dirigir à nação na semana passada, sugerindo disposição de negociar com a Rússia pela primeira vez desde que Moscou lançou sua invasão em grande escala, há pelo menos mais de 2 anos e meio. Zelensky sugeriu que Moscou deveria enviar uma delegação para a próxima cúpula de paz que ele espera realizar em novembro, muito provavelmente que seja realizada na Arábia Saudita. A Rússia não foi convidada para a conferência de paz anterior realizada na Suíça no mês passado, pois Zelensky disse que qualquer conversa só poderia acontecer após uma retirada russa da Ucrânia. Kiev está atualmente enfrentando o duplo golpe de uma situação difícil na linha de frente e incerteza política sobre o nível de apoio futuro dos aliados mais próximos da Ucrânia. A Rússia ainda está ganhando território, embora a um ritmo muito mais lento. Ao mesmo tempo, surgem questões sobre a disposição de alguns dos aliados mais próximos e importantes da Ucrânia, principalmente os Estados Unidos e a própria Alemanha, de continuar investindo recursos no conflito em apoio a Kiev. Zelensky disse em 15 de julho que a Ucrânia não estava recebendo assistência ocidental suficiente para vencer a guerra, o primeiro sinal de preocupação, ressaltando que seu resultado será determinado muito além das fronteiras da Ucrânia. Aí surge um segundo sinal de preocupação. A mudança de tom de Zelensky tem relação com os eventos que se desenrolam nos Estados Unidos, onde o ex-presidente Donald Trump anunciou um crítico ferrinho do envio de apoio à Ucrânia, J.D. Vance, como o seu companheiro de chapa, a vice-presidência. Mas a Ucrânia prevendo uma derrota na guerra, o que seria ruim sem antes negociar uma paz ou encerramento menos lesivo para o moral e a soberania do país, está se aproximando de um grande aliado da Rússia para colocar um ponto final nesta terrível guerra de mais de 2 anos e meio, a Grande China. Já conhece o meu novo canal Analytics? Por causa dos strikes, por falar a verdade no área militar, precisei criar um novo canal, onde posto vídeos inéditos de análise sobre geopolítica e de guerra que você não assistirá em nenhum outro lugar. Conto com a sua ajuda, se inscreva e ative as notificações. O ministro das Relações Exteriores da Ucrânia, Dmytro Kuleba,
disse que está buscando um ponto em comum nas negociações com seu colega chinês sobre o fim da guerra de seu país com a Rússia. Kuleba se encontrou com o ministro das Relações Exteriores da China, Wang Yi, em Guangzhou, na última quarta-feira, a sua primeira visita ao país desde a invasão da Ucrânia pela Rússia. Segundo ele, estou convencido de que uma paz justa na Ucrânia é do interesse também estratégico da China, e o papel da China como uma força global de paz é muito importante, afirmou Kuleba em seu discurso de abertura na China. Ele também reafirmou a posição da Ucrânia de que está pronta para se envolver em negociações com a Rússia, desde que o Kremlin esteja disposto a negociar de boa fé, uma posição que Kuleba diz não ter observado ainda do lado russo. E a mesma narrativa acontece do lado da Rússia. Zelensky ecoou as palavras de Kuleba sobre as relações chinesas, dizendo em uma declaração em vídeo para toda a nação, abre aspas, há um sinal claro de que a China apoia a integridade territorial e a soberania da Ucrânia. Feche aspas. Zelensky também disse que foi confirmado que a China não fornecerá armas à Rússia. Mas quem garante? Ataques russos continuam pesadamente na Ucrânia, sejam com as armas enviadas pela Coreia do Norte ou pelo Irã, quanto também mísseis de fabricação da Rússia com tecnologia eletrônica da China. E isso acontece enquanto Moscou continua sua ofensiva na Ucrânia, com o Ministério da Defesa russo divulgando imagens mostrando diversos ataques de artilharia atingindo posições do exército ucraniano no que Moscou chama de Operação Militar Especial. Diversas filmagens recentes mostrando equipes de helicópteros KA-52 da Rússia atacando as forças ucranianas. Enquanto isso, a Força Aérea da Ucrânia afirma ter abatido 25 dos 38 drones russos Shahed em um dos maiores ataques noturnos recentes com drones lançados pela Rússia, inclusive caindo em solo romeno. A Ucrânia disse que os drones estavam atacando a infraestrutura ucraniana ao sul da região de Odessa e nas regiões centrais da Ucrânia. Autoridades regionais relataram no Telegram que ataques russos na Ucrânia mataram pelo menos 4 civis e feriram ao menos 30 pessoas nos últimos dias. Vamos acompanhar esse desfecho e a possibilidade de abertura de diálogo para uma futura negociação de paz entre Rússia e Ucrânia em novembro deste ano. Visite a loja do canal umapinca.com/areamilitar. Aqui você encontra diversas camisetas e outros produtos. E o melhor, cada produto que você comprar estará ajudando a manter o Área Militar ativo no YouTube, mesmo diante das penalidades. Visite a loja umapinca.com/areamilitar.